ministro, o princípio da transparência tem levado a TV Justiça a transmitir todas as sessões do Supremo. O Antônio Carlos de Almeida Castro, o Cacai, advogado no processo do Mensalão, em entrevista a esse programa, disse que ele acha que a transmissão de processos penais pode criar na opinião pública um sentimento que acaba influenciando a aplicação da lei de uma maneira mais dura em relação aos réus. Eu pergunto para o senhor, a TV Justiça tem que continuar como está? O STF tem que transmitir todas as suas sessões? Ou, no caso de um processo criminal, deveria haver alguma restrição à transmissão das sessões? Eu penso que a TV Justiça ela veio a trazer uma publicidade e um conhecimento para a população de como o Supremo Tribunal Federal funciona e quão pública são as suas decisões, inclusive muitas vezes com aqueles debates que alguns falam ali, um acalorados. Acalorados, um arranca-rabo que surge. Isso mostra que quem está decidindo está julgando realmente com todo o dever que ele tem que ter, com toda a consciência e com toda a dedicação. E muitas vezes, se isso ficasse às portas fechadas e ninguém ficar sabendo como são essas discussões, poderia dar a entender, olha, fizeram ali um arranjo, fizeram ali um acordo, resolveram absolver, resolveram condenar, num acordão, não. O povo brasileiro tem o direito de assistir ao vivo, em cores, todas as nossas discussões e fazer o seu juízo. Temos uma boa Suprema Corte? Não temos uma boa Suprema Corte? Isso faz parte do Estado democrático. O Supremo Tribunal é um dos poderes do Estado brasileiro e tem que realmente passar também por críticas. Eu sou favorável à TV Justiça.